Quando os homens não acreditarem, quando as portas se fecharem, em Deus eu confiarei. Eu confiarei. Confiarei. Quando o novo CD de Nani Azevedo. Eu vou pisar na terra de milagres. Quanto tempo eu esperei, chegou a minha vez. Lançamento Central Gospel Music. À venda nas melhores lojas ou pelo Televendas. 2187-7000. Acesse editoracentralgospel.com. Disponível também nas plataformas digitais.